Eu vou mostrar aqui para vocês o Bosque Rodrigues Alves. É um parque aqui em plena cidade, um espaço verde com animais, plantas. Acompanhe aí que vocês vão adorar, é muito lindo. Eu vou entrar agora numa gruta bem aqui. Bem aqui, ó. É uma gruta. E eu vou entrar lá pra gente ver. É muito legal.